Alunos e alunas do YouTube, professor Emerson Bruno, deixa eu só diminuir o, o microfone, peraí. Agora que eu vi que estava aparecendo na frente aqui. Gente, sejam todos bem-vindos, tá? Mais um Almoço com questões. Questões da banca OCP no momento, né? Estamos na temporada Direito Constitucional. A OCP e qual que é o episódio de hoje, professor? O episódio é organização político-administrativa. O estudo ali, ó, do primeiro capítulo da organização do Estado. Nós temos o título 3 da Constituição, que é o título que fala da organização do Estado, e o primeiro capítulo é a organização político-administrativa. Ou seja, o estudo dos artigos 18 e 19 da Constituição vai ser o nosso tema, a nossa resolução de questões, né? Um abraço aqui, ó, para Wanda Mara mais uma vez, né, se tornando sócia, né? Ela renovou a assinatura dela enquanto membro do canal. Muito obrigado e não apenas, né? A Wanda Mara, diretamente de Jaraguá do Sul, uma das melhores qualidades de vida do interior de Santa Catarina, deve estar tá frio lá, tá? Se aqui em Floripa tá frio, lá deve estar tá bem frio também, né? E enfim, não só obrigado a ela, mas a todos os membros. Pô, professor, tira esse pano horroroso daqui, agora que eu vi tinha esse pano aí, ó. De vez em quando ficam as coisas, né? pendurada aqui, viu, gente? Não liga não. Gente, vamos lá então, ó, um abraço para Vanda um abraço para todo mundo que é membro do canal, um abraço para o Antônio Esteves aqui, ó, atleticano. Ah, aquele atleticano diretamente de Belo Horizonte. Tô brincando, viu, Antônio. É hora do almoço constitucional com o professor torcedor daquele time alvinegro de BH, mestre Emerson. Isso aí. O único time de azul que tá no meu radar, Antônio, é o Chelsea, tá? Então o Chelsea né, é o mesmo, é o único tour, o único time de azul que ultimamente eu acompanho, Para ver né, como é que tá ali, se vai aguentar no final do ano, mas tudo bem. Geu de Igreja, presente aqui. Ricardo Mineiro, bom dia, professor, bom dia para o Conterrâneo, né? É Ricardo Mineiro, só pode ser conterrâneo. Luciane Marques, presente também, enfim, todo mundo participando aqui do chat como um todo, né? Vamos lá, gente, vamos resolver questões de direito constitucional. Qual que é o tema? Artigo 18 e 19, Banca OCP, uma banca aí que tem conquistado muitos tribunais, ministérios públicos, tem muito concurso sendo organizado pela OCP. Para quem tem acesso à sala virtual de estudos, tá? A, sobretudo a Ministério Público, Constitucional e Legislação Institucional, é a bateria de número 1. A bateria de número 1 sobre a organização político-administrativa, os artigos 18 e 19. Beleza? Beleza, professor. Bora lá. Também acho, ó. Questão de número 1: Universidade Federal da Paraíba, Tecnólogo Gestão Pública, a OCP 2019. Há basicamente duas formas de Estado: o Estado Unitário e o Estado Federativo. Sobre essas formas é correto afirmar. Só um detalhezinho, tá? Na prática você tem três, né? Basicamente você teria três: o estado unitário, o estado federado e o estado confederado. Da mesma forma que eu tenho uma federação, eu posso ter uma confederação. Na confederação existe direito de secessão, de separação. O ente confederado pode sair da confederação. Na federação não. A federação é a união indissolúvel, a reunião indissolúvel dos estados do Distrito Federal e, no caso brasileiro, dos municípios, que, inclusive, irão formar a República Federativa do Brasil. Então, qual é a forma de estado, a forma de organização do estado adotada pelo Brasil? Federação. Mas beleza, ó, vamos procurar a correta de acordo com o estado unitário e estado federativo. A... Ah, pelo estado unitário, o país é governado por entes subnacionais que integram o território. Gente, entes subnacionais são os estados, os municípios, tá? Isso aí é característica do estado federado. Porque parem para pensar, soberana, soberana é a República Federativa do Brasil. Mas como somos uma federação, Significa que existem entes federativos e os entes federativos são dotados de autonomia, inclusive com capacidade de autogoverno no âmbito municipal, estadual, do Distrito Federal, tá? no plano federal, através da união, que é pessoa jurídica de direito público interno, que surge né, em razão do pacto federativo, em razão de sermos uma federação. Posso marcar a letra A? Não posso marcar a letra A. Beleza? Beleza. Letra B. O Estado Federativo conta com unidades subnacionais autônomas, com o governo próprio, com competências estabelecidas pela Constituição do país e que não podem ser revogadas pelo governo central. Opa! Achamos a resposta! Olha só: numa federação, ah, eu tenho unidades subnacionais autônomas? Sim. Os estados, o Distrito Federal, os municípios são entes federativos dotados de autonomia. Tem governo próprio? Tem. É só lembrar do prefeito, é só lembrar do governador, é só lembrar, né, do governo próprio de cada ente federativo. As competências estão estabelecidas na Constituição do país? Sim, repartição de competências entre os entes federativos. Existem competências que são só da União, exclusivas da União. Existem competências que são comuns entre União, Estados, Distrito Federal e municípios. Tem competência legislativa privativa da União, competência legislativa concorrente entre União, Estados e Distrito Federal. Lá no artigo 25, a competência dos Estados, né? município no artigo 30, tudo certo, ó. Que não podem ser revogadas pelo governo central. A União pode revogar uma lei estadual? Não. Ah, mas peraí, professor, tem uma norma estadual. E aí depois vem uma norma federal, tratando de um aspecto geral. E ela conflita com a estadual. Revoga a estadual? Não, suspende. A gente vai ver isso no artigo 24, parágrafo 4. A superveniência de lei federal sobre norma geral suspende a norma estadual naquilo que for contrário, mas jamais revoga. Sabe por que eu jamais revoga? Porque eu vivo em federação e na federação eu preciso respeitar a autonomia dos entes federativos, tá? Boa questão, hein? Boa questão aí, ó. Letra B tá ganhando resposta por enquanto. Letra B é sem dúvida a mais correta, né? Vamos lá, ó, letra C. O Estado Federativo é governado a partir do governo central, que, embora possa delegar poderes a níveis inferiores de governo, chamado unidades subnacionais, detém a autoridade para revogar essa delegação e retomar esse poder quando necessário. Gente, isso aqui é Estado unitário. O examinador acabou de descrever o que é um Estado unitário. O Estado unitário é governado a partir do governo central. Dá um exemplo, professor? Do Uruguai. O Uruguai, nosso ó, vizinho aqui, ó, é um Estado unitário. Você tem lá o governo central onde? Em Montevidéu, beleza? E esse governo central ele consegue irradiar todas as atividades de governo ao longo do território como um todo. Eu posso até ter, ó. Eu posso até delegar poderes a níveis inferiores de governo. Chamados de unidades subnacionais, eu posso ter né, um distrito, uma província, um distrito, enfim, né? Mas aqui, ó, detém autoridade para. E, e, e detém, né? E essa, esse governo central detém autoridade para revogar essa delegação e retomar esse poder quando necessário. Isso é característica do Estado unitário e não do Estado federado. Tranquilo? Ficou tranquilo aí, né? Beleza. Letra D de dado. No Estado Federativo, só há subdivisões territoriais com fim meramente administrativos, isto é, sem qualquer autonomia política, uma vez que as unidades subnacionais podem ser criadas ou extintas e ter seus poderes modificados pelo governo central. Novamente, característica de um Estado unitário e não de um Estado federado. Tá ok? Lembrem-se que no Estado federado, uma das grandes características da federação, é repartição de competências entre os entes federativos que gozam de autonomia. Não posso marcar a letra D de dado, né? E na letra E, olha só: o Estado Unitário se traduz na reunião de várias unidades de governo, cada qual com uma certa independência e autonomia interna, mas obedecendo todos a uma constituição única. Isso é Estado Federal. A federação. Se traduz na reunião de várias unidades de governo, cada qual com uma certa independência e autonomia, dotadas de autonomia, mas obedecendo todos a uma Constituição única, a Constituição Federal. Entenderam? Então, ó, na letra E, tinha que ser Estado Federal, na letra D e na letra C. Tinha que ser Estado Unitário. E na letra B está totalmente correto, tá? Eu estou falando da letra B de bola como sendo resposta a essa questão. Uma questão mais teórica, né? Mas que trabalhou bem aí, ó, com Estado Federado e Estado Unitário. É muito a característica da OCP? Não é muito, não, tá? Ela vai aqui mais no copiou-colou mesmo do texto constitucional. É que eu não queria, eu quis aproveitar todas as questões da OCP possíveis aí. E é sempre bom. Pra gente estudar, né? Quem tá presente aqui no nosso chat, aqui, deixa eu dar uma passada no chat aqui, ó. O Rogério Almeida, boa tarde, boa tarde, a Bianca Sanches, sempre representando São Paulo aqui, ó. Oi, galera, oi, meu professor predileto, a Tina Silveira, né? Que já esteve, né? Assim como a Bianca e outros aqui, ó, na live que eu fiz às 9 horas da manhã, resolvendo questões da IDECAN sobre funções essenciais da justiça. Chegou a Tina aqui, ó. Professor, pode me tirar uma dúvida? Artigo 14, inciso 8, inciso 8, né? Vale para militares das Forças Armadas? Sim, vale para todos os militares. Ela está comentando aqui ó: meu esposo é sargento do Exército Brasileiro e está teimando comigo. Não posso ficar sem argumentos, tá? Vale sim. O parágrafo 8 do artigo 14 da Constituição vale para todos os militares. Todos os militares que são alistáveis. Então vamos supor: eu sou sargento do Exército Brasileiro com mais de 10 anos. Eu posso me candidatar? Posso, posso me candidatar. Tá? A partir do momento que eu me candidato, eu fico agregado no quadro de agregados da corporação. Eu vou ser agregado junto né, à autoridade competente, à autoridade hierarquicamente ali competente. Tá? Perdi a eleição, volto para o serviço ativo. Não perdi, ganhei a eleição na hora que eu for diplomado, na hora que eu recebo, di, receber o diploma da justiça eleitoral, eu vou para inatividade automaticamente, tá? Então, ó, respondendo a dúvida da Tina ali, ó, <laughs> eu tenho justamente o que? O artigo 14, parágrafo 8 sendo aplicável a todos os militares, tá? Todos os militares. Podem ficar tranquila. Ela tá agradecendo aqui, ó. Ó, isso é o tipo de debate bom pra ter em casa, né? É um debate produtivo, um debate, né? De conhecimento. Olha que bacana, né? É isso aí, ó. Tenho certeza que a Tina vai se tornar servidora pública aí em breve, né? E o marido dela vai continuar sendo um excelente integrante aí das Forças Armadas, ou quem sabe, né? Até fazer um outro concurso público E Um abraço pra Tina e pro marido dela, tá? Né? Ó. A Fernanda presente aqui, ó, ó nós aqui outra vez, Fernanda aqui é de Minas Gerais, né, no nosso tradicional mineirês, tá? Né? então aqui ó, Adriana Cristina Venâncio da Silva, boa tarde professor, e tá gelado, se Floripa tá um gelo, eu imagino o interior do Rio Grande do Sul, o interior de Santa Catarina, eu já morei em Lages, né, na Serra Catarinense, lá deve tá uns menos dois, menos três, por aí, entendeu? Porque aqui em Floripa estava 8 graus. Eu fui pa passear com os cachorros aqui. Apesar de estar tá um dia um sol muito bonito. 8 graus de temperatura. Eu já até coloquei umas cervejas na sacada ali. Que eu já percebi que essa noite elas vão ficar tudo geladinha. Vão ficar tudo geladinha. E eu não preciso nem de freezer e refrigerador. né, Para gelar as cervejas né, para o dia de amanhã. Aliás, para o dia de amanhã não. Para quinta-feira. Quinta-feira tem compromisso com o galo. Mas enfim... Nilci Silva presente aqui também, o Josimar da Silva, alguém de Crato no Ceará, Crato que é uma região fria do Ceará, se eu não me engano, né? Um abraço aí pro Josimar da Silva, se é que o Ceará tem lugar frio, né? Mas vocês me entenderam, mais fresquinho. É um lugar mais fresquinho, né? Uma temperatura mais amena lá no Ceará, se eu não me engano. Ricardo Mineiro presente, Fábio José, Luciane Marques, eu já tinha falado, Antônio Esteves também. Todo mundo aqui, ó. O Gilmário Martiniano, bom almoço, e o Cláudio Filar Gabriel Silva, estou de novo. Gabriel de Belo Jardim, Pernambuco. Tudo bem, professor? Carmen Carmen presente também. Bora lá, gente. Bora para nossa próxima questão aqui, questão de número 2. Polícia Civil do Espírito Santo, investigador AOCP, 2019. De acordo com a Constituição Federal, assinale a alternativa correta acerca da organização político-administrativa do Estado. Vamos lá. Letra A. Os territórios federais integram a União e sua criação, transformação em Estado ou reintegração ao estado, de, ao estado de origem serão reguladas em lei ordinária. Gente, serão reguladas em lei complementar. Foi o único erro, agora que eu vi que a minha Constituição está aqui embaixo. Espera aí, ah, deixa eu trocar o livro aqui para o microfone ficar numa altura né? mais adequada aqui. E o seguinte, o que, que a gente tem no artigo 18, parágrafo 2 da Constituição, gente. Olha só o que, que eu tenho aqui, ó. A letra A ela está errada por um mero detalhe, mas sempre cobrado, e principalmente por essas bancas mais literais. Olha só o que, que a gente tem aqui, ó. Artigo 18, parágrafo 2 da Constituição, tá? Os territórios federais integram a União e sua criação, transformação em Estado ou reintegração ao Estado de origem serão reguladas em lei. Complementar. Lei complementar. Beleza? Beleza. Letra B. Os estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se ou desmembrar-se para se anexarem a outros, ou formarem novos estados ou territórios federais, mediante a aprovação da população diretamente interessada através de plebiscito e do Congresso Nacional por lei complementar. E aí? A letra B. Está certa ou está errada? Os estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se ou desmembrar-se para se anexarem a outros, ou formarem novos estados ou territórios federais, mediante a aprovação da população diretamente interessada através de plebiscito e do Congresso Nacional por lei complementar. A afirmativa está totalmente. Correta. Nós temos que achar a correta. Já encontramos ó, a resposta aqui. A resposta vai ser a letra B de bola. É o artigo 18, parágrafo terceiro, gente. Muito comum de prova, tá? Artigo 18, parágrafo 3 da Constituição. Os estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se ou desmembrar-se para se anexarem a outros, ou formarem novos estados ou territórios federais mediante a aprovação da população diretamente interessada por plebiscito através de plebiscito e do Congresso Nacional por lei complementar. Lembrem-se dos procedimentos para a criação de um novo estado no Brasil, tá? Quando eu falo da criação de um novo estado, o que que eu tenho que lembrar? Tem que lembrar o seguinte, ó. Primeiro, plebiscito, para ouvir a população diretamente interessada. Se a população falar não, arquiva se a população falar sim, ok, vou para o segundo passo. Qual que é o segundo passo? a oitiva da assembleia ou das assembleias legislativas interessadas e elas simplesmente irão opinar se elas concordam ou não concordam com a criação do novo estado ou dos novos estados tá então a oitiva das assembleias que tem caráter meramente opinativo seja a favor ou contra, eu vou para o terceiro passo. Qual é o terceiro passo para a criação de um novo Estado no Brasil, professor? Uma lei complementar aprovada pelo Congresso Nacional. Ok? Vamos dar um exemplo: um exemplo extremamente comum, tá? que inclusive já virou questão de prova, porque há não tanto tempo atrás assim, nós tivemos uma tentativa de criação de dois novos estados no Brasil, fazendo desmembramento do território do estado do Pará sabe o estado do Pará? Um abraço aqui, ó, para a e Igreja, representando, né, o Pará aqui, ó. O estado do Pará, ele poderia ter sido, né? Existia a proposta, melhor dizendo, de desmembramento. Você ia pegar a parcela leste do estado do Pará e formar o estado de Carajás, e ia pegar a parcela sul do estado do Pará e formar o estado de Tapajós. Então você ia ter Pará, Carajás, Tapajós, tá? Obviamente, o que aconteceu? Plebiscito. Ouvindo a população do Pará como um todo. A população do Pará como um todo foi contra. Então, o resultado do plebiscito foi não. Ah, e se tivesse sido sim, professor? Teria a opinião, a oitiva da Assembleia Legislativa do Pará, e aí eu teria, ou não, a aprovação de uma lei complementar, no Congresso Nacional, criando os estados de, né, de Carajás e né, os estados de Carajás e Tapajós. Tranquilo? Seria um desmembramento formação, porque o estado do Pará continuaria existindo e aí formariam dois novos estados. Sabe quais estados foram fruto de desmo, des, desmembramento formação também? Tocantins, que foi um desmembramento formação do norte de Goiás, né? E o Mato Grosso do Sul que foi justamente um desmembramento, formação do sul do Mato Grosso. Antes era só Mato Grosso e aí depois né, surgiu o Mato Grosso do Sul. Tranquilo, tranquilo, né? É uma questão aí ó que trabalhou com a formação de novos estados. A letra B tá corretíssima. Letra C, a criação, a incorporação, a fusão e o desmembramento de municípios far-se-ão por lei federal dentro do período determinado por lei ordinária. Gente, quando for criar, incorporar, fundir ou desmembrar município, para criar um novo município, é dentro do período determinado por lei complementar federal e é por lei estadual. É o artigo 18, parágrafo 4º, ó. Vejam o artigo 18, parágrafo 4 da Constituição. A criação a incorporação, a fusão e o desmembramento de municípios far-se-ão por lei estadual, dentro do período determinado por lei complementar federal e dependerão de consulta prévia mediante plebiscito às populações dos municípios envolvidos após divulgação dos estudos de viabilidade municipal. Após, atenção, ó, o plebiscito é depois, é após a divulgação dos estudos de viabilidade municipal apresentados e publicados na forma da lei. Pera aí, professor, quais são os passos então para se criar um novo município no Brasil? Primeiro, tem que ter uma lei complementar federal aprovada lá no Congresso falando assim, ó, do ano tal até o ano tal tá liberada a criação de novos municípios no Brasil. Por exemplo, lá. Ah, de 2021 até 2031, está liberada a criação de novos municípios no Brasil. Vamos supor que exista, né? Que existisse, melhor dizendo. Vamos supor que existisse essa lei complementar federal. Falando que de 2021 até 2031, estaria liberada a criação de novos municípios no Brasil. Aí, ó, vai ser criado um novo município. Primeira coisa. Primeira coisa. Tem que ser publicado um estudo de viabilidade municipal, um EVM ou EVM, a depender da sua região do país. Né? Mineiro fala E, Paulista fala E. Então, ó, EVM ou EVM. Ó, EVM, ou EVM tá? Mas enfim, então a gente tem a publicação dos estudos de viabilidade municipal. Publicou? Tem viabilidade? Tem. Aí você vai para o plebiscito. Banca adora inverter, tá? Banca adora falar que primeiro vem o plebiscito, para depois nós termos o estudo de viabilidade municipal. Não. Primeira coisa é a lei complementar federal autorizando, depois vem o estudo de viabilidade municipal, depois vem o plebiscito. Entenderam? E se o resultado do plebiscito for não, arquivo. Se for sim, beleza. Aí vai para a Assembleia Legislativa. Porque a criação de qualquer município. Em qualquer estado brasileiro, gente, depende de uma lei aprovada pela Assembleia Legislativa do respectivo estado. Ou seja, o município é criado por lei estadual, dentro do período compreendido em lei complementar federal. Né? E sempre respeitando a publicação do estudo de viabilidade municipal e o resultado do plebiscito. Tranquilo? Tranquilo, professor. Não erro mais. Artigo 18. Parágrafo 4 da CF 88. É isso aí. Letra D de dado. Os estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se ou desmembrar-se, para se anexarem a outros, ou formarem novos estados ou territórios federais, mediante a aprovação das assembleias legislativas dos estados diretamente interessados e do Congresso Nacional por lei ordinária. A aprovação da Assembleia não é uma condição essencial, sine qua non, né? É uma, uma mera formalidade opinativa e não é por lei ordinária, é por lei complementar do Congresso Nacional. Eu não posso marcar isso aqui sem contar que não falou do mais importante, que é o plebiscito, né? Então, letra D, em desacordo com o artigo 18, parágrafo 3, que nós já vimos. Letra E: são considerados como bens dos estados da Federação os recursos minerais, inclusive os do subsolo. Gente, recursos minerais. Inclusive os do subsolo, ou seja, aquele de superfície também, tá? Você tá andando por aí, foi fazer uma trilha qualquer, você tropeçou numa pepita de ouro, de 20 quilates, um pepitão de ouro, tá? É seu? Não. A pepita, o ouro é seu? Não? A pepita é sua? Não. Pertence a quem? A União. Porque as riquezas minerais inclusive as do subsolo, ou seja, as de superfície e as do subsolo pertencem a quem? Pertencem à União. Onde é que tá isso, professor? Artigo 20, artigo 20, inciso 9 da CF 88, né? Super comum de prova também, ó. São bens da União, inciso 9, os recursos minerais, inclusive, inclusive os do subsolo. Tranquilo? Tranquilo, professor, tranquilo. A resposta é justamente a letra B de bola. Questão de número 2. B de bola. Gio de Igreja, dando um retorno aqui, ó. Votei para não dividir. Ela, que foi uma eleitora do plebiscito citado na questão aqui, ó. Ela votou contra o desmembramento, formação dos estados de Carajás e de Tapajós. Então, ó, nada como uma testemunha histórica do processo presente no chat. Um abraço aí não só para Gildi, mas para todos os paraenses que sempre assistem, né, ao canal aqui. Gente, vamos lá? Vamos para mais uma questão de Direito Constitucional? Bora lá, professor. Questão de número 3. Prefeitura de São Luís do Maranhão, técnico municipal, Direito à OCP 2018. Quanto à criação, à incorporação, à fusão e ao desmembramento dos municípios, Assinale a alternativa correta. far se por lei federal. Não. Município é lei estadual. Dependerá do referendo da população dos municípios envolvidos. Plebiscito. Plebiscito, né? Dos municípios, do município ou municípios envolvidos. Tá. Deverá obedecer aos requisitos previstos em lei complementar estadual. Lei complementar federal. Dentro do período instituído por lei complementar federal. É obrigatório preservar a continuidade e a unidade histórico-cultural do ambiente urbano. Em regra é, tá? Mas vamos ver se foi isso aqui, né? Pelo visto envolveu também o quê? Envolveu a lei orgânica do município de São Luís, tá? É uma questão que mistura tanto a Constituição como a lei orgânica do município de São Luís. Quem tá ganhando é a letra D, tá? Quem tá ganhando é a letra D. Mas vamos ver, ó. Vamos ver que pode surgir uma mais correta, tá? tendo em vista a Constituição Federal, ó. Vamos lá, ó. É obrigatória a divulgação do estudo de viabilidade municipal apresentado e publicado na forma da lei. Quem tava ganhando era a letra D. Quem que passou a ganhar aqui, ó? Letra E. Gente, é obrigatória a divulgação do estudo de viabilidade municipal apresentado e publicado na forma da lei? Sim. É aquilo que eu sempre comento com vocês, ó. A OCP... Ela é muito literal do ponto de vista constitucional. Sempre procurem a resposta mais correta, tendo em vista a Constituição. Por que, que a letra D não é de todo incorreta? Porque as leis orgânicas, as leis de uso e ocupação do solo, enfim, a legislação infraconstitucional pode tratar ali, ó, pode colocar. Que seja obrigatório preservar a continuidade e a unidade histórico-cultural do ambiente urbano. Pode ser. Pode ter isso na legislação infraconstitucional? Pode. Mas de acordo com a Constituição? De acordo com a Constituição, a resposta tem que ser a letra E. É a mais correta, tendo em vista o texto constitucional. Aliás, a mais correta, não, né? É aquela totalmente correta, tendo em vista o texto constitucional. Gente, artigo 18, parágrafo 4, mais uma vez, ó para vocês responderem essa questão aqui, ó. É só lembrar, ó, a criação, a incorporação, a fusão e o desmembramento de municípios far -se ão por lei estadual, dentro do período determinado por lei complementar federal e dependerão de consulta prévia mediante plebiscito às populações dos municípios envolvidos. E aí vem, ó, após a divulgação dos estudos de viabilidade municipal apresentados e publicados na forma da lei. Resposta letra E. Resposta claramente a letra E aí da questão de número 3. Tranquilo? Tranquilo, professor. Não vou errar esse tipo de questionamento sobre o artigo 18, parágrafo 3 e sobre o artigo 18, parágrafo 4 no concurso. Já percebi que são os parágrafos mais cobrados. Exatamente, né? Ó, quem está que presente aqui, ó, o Kiko Bola de Ouro, né? boa tarde, Eriton Oliveira aqui, e aquele projeto que não foi para frente de extinguir os municípios com população com número de 5 mil habitantes. Aí que tá o Kiko. Olha só, era um projeto no âmbito do Congresso e autonomia dos municípios. Outra coisa, existe um entendimento que esse tipo de emenda à Constituição fere a forma federativa de organização do Estado. E a federação é cláusula pétrea. Ah? Então por isso que retiraram. Não adianta sair por aí fazendo proposta de emenda à Constituição, gente, inconstitucional. Ah? É aquela história, né? Ah, tinha que extinguir é uma discussão válida, é um debate válido, mas é aquela história. Não adianta você tentar fazer a extinção de uma forma inconstitucional. O mais adequado seria: opa, eu tenho uma cidade de 5 mil habitantes do lado de uma cidade de 11. O ideal seria você promover o quê? Uma fusão dos dois municípios, entenderam? Mas através do procedimento previsto na Constituição. E não através de uma emenda à Constituição ferindo a autonomia daqueles municípios, por exemplo enfim né não foi para frente não foi para frente por conta inclusive de todo esse debate constitucional que começou a permear essa questão né Adriana Cristina Venâncio da Silva né pessoal presente aqui ó o Marcos Gontijo o Ricardo presente temos que voltar para votar para dividir a cidade do galo de Vespasiano concordo plenamente e outra coisa Ricardo a cidade do galo tem que virar cidade estado virar tipo um principado, sabe? Igual tem Mônaco, né? Enfim, Luxemburgo. Você não tem nessas né, regiões no planeta Terra essas cidades, né? Que são cidades-estados. Então, por exemplo, ó, Cidade do Galo tinha que ser isso aí. Aliás, Belo Horizonte, né? Tinha que mudar o nome de Belo Horizonte para Cidade do Galo. Pega a Serra do Curral lá, ó, e coloca aqueles letreiro igual de Hollywood. Você chega lá em Los Angeles, tem lá, Hollywood. Você tinha que chegar em Belo Horizonte e ver assim na Serra do Curral. Cidade do Galo. É só o galo que existe lá, de time de futebol, então, né? Tem que ser a cidade do Galo. Brincadeirinha, viu? <laughs> Brincadeirinha. Ah? Vamos lá, gente. Vamos lá, ó. Vamos voltar aqui, ó. né? Ah, continuando aqui, ó. Gildinha Igreja participando, a Fernanda, Silvia Muniz, Rosa Helena de Minas Gerais, né? Excelentíssimo senhor presidente não apareceu, apareceu de manhã. Ele apareceu de manhã. Daqui a pouco aparece o Jair, o Luiz Imácio, o anjo caído, mais conhecido como Lúcifer, e o só Jesus na causa. Aí vai ficar completo, né? Aí vai ficar completo. <laughs> mas enfim, vamos lá, gente, o nosso chat democrático. Isso que é pluralismo político, né? Pluralismo político no chat. Aparece de tudo, mas todo mundo civilizado. Porque o debate aqui em alto nível, né? Todo mundo ali, ó, sempre com bastante educação, todo mundo participando de forma civilizada. Vamos lá, gente. Questão de número 3. Aliás, já li, né? Vamos lá, questão de número 4. Olha só o que, que a gente tem aqui, ó. Prefeitura de São Luís do Maranhão, Técnico Municipal, Serviço Social, a OCP 2018. Assinale a alternativa correta de acordo com o que estabelece a Constituição Federal de 88 acerca da organização do Estado brasileiro. Bora lá! Letra A. Os territórios federais integram a União e sua criação, transformação em Estado ou reintegração ao Estado de origem serão reguladas em lei ordinária. A mesma pegadinha. Perceberam que foi a mesma tentativa da OCP? Gente, lei ordinária, lei complementar. A letra A está errada. É só lembrar do artigo 18, parágrafo 2. Os territórios federais integram a União e sua criação, transformação em Estado ou reintegração ao Estado de origem serão reguladas em lei complementar e não lei ordinária, como está ali. Vamos lá. Letra B. Acerca da organização do Estado brasileiro. Pertence aos estados o um mar territorial nos limites de suas fronteiras. Para começar, estado não tem fronteira, tá? Quem tem fronteira é país. Estado tem divisa e município tem limite, tá? Então, ó, quando eu falo dos estados, eu tenho as divisas entre os estados. Fronteira é de país. Então já tá errado fronteira. E outra coisa, gente. O mar territorial é bem da União. Aqui, ó. Artigo 18, tá? Artigo 18. Inciso. Artigo 18. Artigo 20, né? Inciso 6 da Constituição, do artigo, do artigo 20 da Constituição, ó. São bens da União. Inciso 6. O mar territorial. Beleza? Mar territorial pertence à União. C é vedado à União, aos Estados, ao Distrito Federal e aos Municípios recusar fé aos documentos públicos. Achamos a resposta. Artigo 19, clássico, tá? Eu tenho que lembrar que o Artigo 19 ele institui quais são as vedações impostas aos entes federativos. Então, olha só: é vedado à União, aos Estados, ao Distrito Federal e aos Municípios. Um. Estabelecer cultos religiosos ou igrejas, subvencioná-los, embaraçar-lhes o funcionamento ou manter com eles ou seus representantes relações de dependência ou aliança, ressalvado na forma da lei a colaboração de interesse público. Então, ó, não pode ter uma religião oficial, uma igreja oficial, o Estado brasileiro é um Estado laico. Tá? Agora, isso impede uma colaboração de interesse social uma santa casa ter leitos do SUS uma creche vinculada à igreja católica à igreja evangélica né fazer ali receber recursos da prefeitura claro que não o que não pode ter é preferência por uma religião em detrimento de outras e muito menos o que perseguição beleza beleza ó os entes federativos também não podem recusar fé aos documentos públicos foi a questão e os entes federativos não podem criar distinções entre brasileiros ou preferências entre si, né? É por isso que lá na cidade do Galo a gente recebe todo mundo. Todo todo mundo pode visitar a cidade do Galo e conferir o melhor time do Brasil, né? A gente não tem preferência ou distinção entre brasileiros porque a gente segue o artigo 19, inciso 3 da CF 88. Visitem a cidade do Galo, vocês ficarão impressionados. Né? Letra D compete privativamente aos Estados legislar sobre trânsito e transporte. Gente, é competência privativa de Estado legislar sobre trânsito e transporte? Competência legislativa privativa da União ó. é o artigo 22, inciso 11. Ó. Aqui ó, 22. Compete privativamente a União. Legislar sobre 11. Trânsito e transporte. Ok? Então, ó, legislar sobre trânsito e transporte competência privativa da União e não dos estados. São bens dos municípios? Os recursos minerais, inclusive os do subsolo. Gente, são bens do município, tá? Os recursos minerais, inclusive os do subsolo? Não. São bens da União, os recursos minerais, inclusive os do subsolo artigo 20 inciso 9 da Constituição Federal Ok então ó, questão de número 4 a resposta letra C claramente a letra C na questão de número 4? Tá? Bora lá, gente. Bora, né? Para última questão. Deixa eu dar uma passadinha aqui, ó. Diferentemente da zoeira, município tem limite. Pois é, exatamente, né? O Rogério Almeida que eu moro na divisa de Mato Grosso e Goiás. A divisa é o Rio Araguaia. Lugar sensacional. Conheço, viu, Rogério? O oh, Rogério, eu ia pescar no Rio Araguaia. Tá? Então o Araguaia é um, um dos lugares mais bonitos do Brasil em termos de natureza, gente. Rio Araguaia, as praias fluviais do Araguaia deu até vontade de ir para aí tomar uma cerveja na beira do Rio Araguaia, Rogério. Um abraço aí para todo mundo, né, da região do Araguaia como um todo, né? FisTube TV, Rogério, ó, o FisTube já se interessou, ó, também é o nome do cara, ó o nome do avatar dele. Fishtube Rogério, dá muito tocunaré aí, ó. Virou programa de pesca agora. Daqui a pouco, o FishTube TV e o Rogério estão fazendo uma live sobre a pesca no Rio Araguaia. Pode convidar o professor. O professor vai, tá? Mas enfim, Rosa Helena, muito obrigado, viu, Rosa? A Fernanda aqui, ó. Rogério Almeida, assim tá respondendo, né? O Ricardo Mineiro aqui, todo mundo, né? Participando. O senhor dá aula pelo Google Meet, não dá tempo, não, Gabriel. As minhas, as minhas aulas são no YouTube aqui ou no Estratégia Concurso. Gente, não dá tempo. É só para vocês terem ideia. No intervalo de uma live para outra, eu fico gravando podcast. Fora outras coisas que eu tenho que fazer. Ah? Pois é, ó, a galera participando aqui. Todo mundo, né? A cerveja tá cara. É, tá carinha a cerveja. Vamos embora lá. Questão de número 5: Polícia Civil do Espírito Santo, escrivão a OCP 2018. No Brasil, os únicos ou único ente ou entes federativos que não possui competência judiciária são. Gente, quem que não possui poder judiciário? A União tem? Tem o poder judiciário da União. Com o Supremo Tribunal Federal, os tribunais superiores, aí vem a Justiça Federal, a Justiça do Trabalho, a Justiça Eleitoral, a Justiça Militar da União tudo o Poder Judiciário da União. Os Estados Poder Judiciário dos Estados. Os tribunais de justiça, os juízes de direito, né? a justiça militar estadual, então tem. Né? O poder legislativo. Poder legislativo não tem nada a ver com a questão, né? Então, ó, os entes federais. Tá querendo saber de ente federativo. E poder legislativo não é ente federativo. Então, eu não posso marcar a letra C. Município, ó, A resposta é a letra D. Município tem poder judiciário? Não. O município só tem poder legislativo, a Câmara Municipal, e o Poder Executivo. A Prefeitura, tá? Então percebam que os municípios não possuem poder judiciário. O Distrito Federal tem? Tem o Tribunal de Justiça do Distrito Federal e territórios, tá? Então no Distrito Federal eu tenho Legislativo, Executivo e Judiciário. Nos estados, Legislativo, Executivo e Judiciário, tá? Nos, na União, Legislativo, Executivo e Judiciário. E no município eu vou ter, tão somente, Poder Legislativo e Poder Executivo só um detalhezinho histórico: tá os municípios no Brasil já tiveram poder ju judiciário, já existiu a figura do juiz municipal, mas isso era na República Velha, quando a gente tinha uma federação muito mais descentralizada, mas muito mais, né? Ao ponto que os municípios tinham, inclusive, poder judiciário, se tinha a figura do juiz municipal. Mas esse é detalhe histórico, não cai na prova de vocês. Quem quiser dar um Google aí, vai estudar a história dos municípios no Brasil, vocês vão perceber que município, na época da República Velha, tá? Tinha muita autonomia, inclusive com a figura do juiz municipal. Né? Os estados também tinham mais autonomia do que tem hoje pela Constituição Federal de 88. Tranquilo? Tranquilo, gente. Muito obrigado aí pela presença de todos, né? O Fistube tá falando aqui, ó. Quando eu passar num concurso federal, eu convido o professor para pescar Tucunaré Açu em Barcelos. Não convida que eu vou. Só mandar o convite que eu vou, tá? Vou e vou com gosto, tá? Ah, Carmen Carmen convida a gente para comer um peixinho aí, Rogério, né? Trabalho em A fronteira com o Uruguai. Deve estar tá frio, Cláudia. Porque se Floripa tá frio, imagina aí na fronteira com o Uruguai, que é uma excelente fronteira hein, galera, ó. Galera que quer muitas vezes fazer concurso para carreira policial, Polícia Federal ou alguma, né, lotação de fronteira, as melhores fronteiras são as fronteiras com a Argentina e com o Uruguai. Qualquer cidadezinha de fronteira que você cair ali, ó, muito tranquilo. Vale a pena inclusive pela qualidade de vida, tá? E é uma fronteira tranquila, né, uma fronteira boa, ah? Sem contar que dá para você comprar vinho, dá para você comprar carne, né? Aquela carne uruguaia sensacional, aquele vinho uruguaio. Eu falo de experiência própria, né? Eu morei em Dionísio Cerqueira, na fronteira com a Argentina. Era sensacional. Um dia eu vou, vou contar um monte de caso. Eu vou, o pessoal do Google falou: ó, você tinha que criar um canal só para contar essas histórias suas pelo Brasil aí, pelo mundo afora". É pelo mundo afora, entendeu? Mas enfim, um dia eu vou aceitar a sugestão do pessoal do YouTube e criar esse canal. O pessoal fica brincando comigo, fala que ia dar muito mais visualização e audiência do que aula de direito constitucional. Quem sabe um dia? Ricardo Mineiro, suas aulas são excelentes, muito obrigado. Eu que agradeço aí, viu, o, o Ricardo, né? O Kiko Bola de Ouro Show aqui, o Marcos Contijo, o povo quer 24 horas por dia de professor Emerson Bruno, né? No constitucional administrativo, processo civil penal. Calma lá, Marcos, você tá é doido, né? Carla Vobeto aqui, orar, professor, gostaria de saber se o seu material do MPRS da sala serve também para o cargo de analista serve também inclusive o Carla agora ó, a partir de hoje é dia dia primeiro agora começa a subir justamente o que as aulas da legislação específica do Ministério Público tudo organizadinho lá eu vou postar no YouTube né vai subir gratuitamente no YouTube mas tudo organizadinho lá na sala virtual de estudos é MP constitucional e legislação específica, gente. Legislação institucional. Eu fiz a sala não só pensando no Ministério Público do Rio Grande do Sul, mas em todos os outros concursos de Ministério Público que a gente vai ter pela frente. Então, por exemplo, o Ministério Público de Santa Catarina, vou organizar tudo lá bonitinho. Ministério Público de Minas Gerais, vou organizar também. Ministério Público de Goiás, do Pará, vai estar tudo organizado, tá? Então, assim, ó, é uma sala permanente. Por isso que eu falo que é pagamento único e acesso vitalício. Não é um produto estanque, entenderam? Para você estudar só para o MP do Rio Grande do Sul, por exemplo. Não. É para você estudar para ministérios públicos de uma maneira geral. Então vamos supor, vamos supor que venha um concurso do MPU. Quem organiza as provas do MPU é o CESP. Eu vou fazer diversas baterias de questões CESP. Vou pegar a lei complementar número 75, que eu já gravei, colocar lá bonitinha. Entenderam? Então, qual que é a ideia das salas virtuais de estudos? Não é fazer uma coisa só para um concurso. É criar uma plataforma perene uma plataforma que sirva para qualquer concurso de Ministério Público, para qualquer concurso de carreira policial para ajudar. É simplesmente uma ferramenta auxiliar aos seus estudos, tá bom? Então, a quem tiver interesse aí, vale a pena fazer parte da sala virtual de estudos, né? Ó, a Rosa tá falando, a picanha aqui tá 57 tá barato, viu? Porque picanha aqui em Floripa eu nem olho mais, tá? Porque o negócio tá, tá, tá difícil o preço da picanha aqui. <laughs> Mas, enfim, Marcos Gontijo, eu não vou fazer pro MPRS, eu comprei a sala de olho no MPMG e no MPU do, pro futuro. É isso aí, Marcos. Eu, assim que né, passar a, ver, a temporada MPRS, eu já vou organizar as aulas do MP de Minas Gerais. Porque eu já gravei, eu já gravei a Lei Complementar número 34, a Constituição do Estado de Minas Gerais. Podem ficar calmos aí, beleza? Consigo aproveitar também para vagas fundamentais do MP? Sim, exatamente. Para qualquer Ministério Público, gente, está lá, beleza? Show! Gabriel, o senhor é top, parabéns e obrigado pelas aulas. Deus continue lhe abençoando e dê sabedoria a todos nós. É isso aí, continua abençoando todos nós, Gabriel e todo mundo aí, ó. Como faço para entrar no grupo VIP? Não entendi. O Gabriel é o seguinte, ó, são duas coisas, tá? Uma coisa ó, é o seja membro do canal. Tá vendo aí, ó, que tem a Carla Vobeto, o Marcos, todo mundo, com selinho, o Cláudio Filardi ali, ó, ó o professor, o Cláudio, o professor não esquece dos filhotinhos do Bernat. Vamos fazer negócio, pode deixar, pode deixar, tá? Ele, tá? ele tá preparado, só tá esperando né, a pretendente lá dar o sinal verde, entendeu? Vamos fazer negócio aí com, com os pugs, entendeu? Mas enfim, ó, o que que eu tô. Tava explicando aqui pro Gabriel. Gabriel é o seguinte, ó, duas coisas, tá? Uma coisa é o seja membro. Pessoal que é membro do canal tem essa logozinho aí, ó. Né, da atualizar aí você paga 799 por mês é só seguir os procedimentos de pagamento do YouTube aí, ó, Tem eu tenho um botãozinho embaixo do vídeo falando assim ó, seja membro clicou ali 799 por mês vai ter acesso às aulas exclusivas para quem é membro do canal tá tem as aulas gratuitas tem mais de 2.500 aulas gratuitas né mas tem as aulas exclusivas tá exclusivas do seja membro Beleza, beleza. Outra coisa são as salas virtuais de estudos em Direito Constitucional. Aí você entra no site da editora, né? Acho que eu tô com o um link aqui ainda copiado aqui, ó. Entra no site da editora, por exemplo, aqui, ó, e tem ali, ó, a sala virtual de estudos, tá? constitucional para MPs e legislação institucional. Mas tem outras também, tem carreiras policiais, enfim. Você escolhe ali a sala virtual de sua preferência. Aí é o seguinte, pagamento único, acesso vitalício. Você vai ter acesso àquela plataforma de forma vitalícia. Pagamento de R$ 99,90. Quem é membro tem desconto de R$ 30,00, sai por R$ 69,90. É só digitar no campo cupom de desconto. É, membro CCA, tudo em caixa alta, tá? Membro CCA, beleza. Então, eu tenho a sala virtual de estudos e o seja membro, tá? Agora, tem o grupo lá no Telegram, não sei se você estava fazendo referência ao grupo no Telegram. No início do chat aqui, ó, eu coloquei o link do grupo no Telegram aqui, ó, tá? Deixa eu ver se eu consigo repetir aqui, ó. Acho que eu consigo, peraí, né? Eita, fiz bobagem aqui, não, fiz não. Ó, o que, que eu tenho aqui, ó, no grupo do Telegram aqui, ó. Quando você vai lá para o grupo do Telegram, cliquei no link errado. Peraí, cliquei nas salas virtuais de estudos, tá? Ó, grupo do Telegram. Achei aqui, ó. Vou, vou copiar e colar de novo, hein? Vou copiar e colar de novo aqui, ó, tá? para vocês terem acesso aí, ó. Quem quiser entrar no grupo do Telegram, porque eu sempre aviso lá. É, que hora vai ser a aula, os links e coisas do tipo, tá aqui ó, grupo do Telegram, beleza? Beleza, então tá aí ó, é? então gente ó, tem né, o grupo do Telegram, ah beleza, o Gabriel já está no Telegram, né? então ó, enfim, acho que compreendeu né Gabriel, tem o seja membro do canal, e além do seja membro do canal, tem as salas virtuais de estudo, tranquilo? Beleza né? Então gente, ó, Carolina Oliveira aqui, professor, estou assistindo a playlist de organização do Estado aqui no canal. Ainda se encontra atualizada, super atualizada. Pode mandar ver, tá? Em regra, gente, quando sai uma emenda à Constituição, eu troco a aula, tá? uma ou outra aí que de vez em quando eu demoro um pouco para trocar, mas está atualizada assim, né? Eu estou esperando que a Sala Oficial de Justiça TJRS estudo que aparece. Né? aparece e faço o concurso... Que... Ah, tá, estudo que aparece e faço o concurso que aparece. Eu vou criar uma sala, Otina, só para TJs. Aí vai ser TJs... Um... A mesma coisa que eu estou fazendo com o Ministério Público, tá? no constitucional e na legislação institucional, eu vou fazer para TJs. Vai ser constitucional e legislação específica. né As leis de organização judiciária, regimentos internos, tudo isso aí, tá? Por enquanto tem lá do TJMG, TJMMG, mas quem sabe eu faça o TJRS também. Eu tô de olho no TJRS, fazendo bem específico também. Caroline Oliveira, professor, eu tô assistindo a pleja... já respondi, né? Beleza, é isso aí, gente. Ó, Marcos Gontijo, professor, saiu edital hoje no Cefet MG. O tsunami continua. É o que eu tô falando, gente. A galera. Não, o tsunami só tá no começo, Marcos. Galera não tem noção da quantidade de concurso que está vindo. Por que vocês que acham que eu tô aqui fazendo quatro lives por dia, gravando podcast, porque está vindo uma quantidade de concursos públicos que se eu não produzir conteúdo, gente, nessa velocidade, né? E nessa quantidade, eu não vou aguentar enquanto professor de tanto concurso. Então tá na hora, aliás, já passou da hora de estudar, tá? E só lembrar aqui, ó, a Carmen Carmen. 14 horas eu estou no Estratégia Concursos, ministrando uma aula lá no canal do Estratégia, estão todos convidados. 14 horas daqui um horinha, tá? Eu tô lá no Estratégia Concursos ministrando uma aula sobre Constituição do Estado do Ceará. Vale a pena assistir. Galera que se prepara para a Polícia Civil do Ceará, vale a pena assistir, tá? Já coloquei na aba comunidade aí do canal, ó. Ah, vou, vou colocar o link lá no grupo do Telegram também, mas assistam quem for né, se preparar aí para a Polícia Civil do Ceará. 14 horas eu estou lá no canal do Estratégia Concursos, né, participando, fazendo essa aula até as 17h30 sobre a Constituição do Estado do Ceará. Tranquilo? Gente, muito obrigado! Né? Deixa eu encerrar a nossa live aqui de hoje. Amanhã, no mesmo horário, 14, 14 horas, meio-dia, eu volto com as questões à OCP, tá? Então, ó, muito obrigado pela presença de todos. Uma boa tarde é, e nos vemos nas demais lives do dia aí, tá? Um abraço e até mais, gente.